De bola ali no meio e vai com tudo ali, o jogador que é o Lucas, foi levando um, dois, não passou pelo terceiro, a falta é frontal, perigosa, contra a meta do goleiro Lucas, favorecendo a Inter de Bebedouro. Volta pra Baiano, o capitão Gustavo, camisa 4, sai jogando com 3, o Baiano. Acha um espaço, boa. Tem que ser rápido aí. O Vagalume, né? Pede o técnico. Toque de calcanhar seria providencial, mas não entendeu a jogada, antecipação. Prova bem a zaga, cortando com o Gui Maria. Bola volta de novo para a equipe da Inter de Bebedouro. Lançamento no campo de ataque. Ah, que boa bola. Pro Otávio, Otávio invadiu a grande área pra pintar o gol. A bola vai sobrar. Chega, saca daí. Equipe lá de Bebedouro. E o América tem bola dominada por aqui, tentando trabalhar. O Juninho fez a jogada individual. América, lançamento é feito, alivia bem de cabeça o Lucas. Vem buscar aqui, bola, vem aqui.